Oi galera, hoje o Davi e a Maria vão mostrar pra vocês uma receita deliciosa de pastel. A gente foi no supermercado, aí o Davi tava olhando os peixes só porque ele gosta muito de olhar os peixes. Enfim, já em casa com os ingredientes que são queijo, presunto, orégano galera e também massa de pastel, a gente preparou a massa, tá certo? E o Davi passa uma espátula com água pra ficar melhor a massa. E aí rapidinho na airfry galera, fica o resultado desse jeito. Olha só, é muito bom, você coloca orégano em cima, uns pedacinhos de queijo e presunto, e esse é o resultado. Deixa o like.